Conversamos com o Ricardo Duarte, da SEMA, que é a Secretaria de Meio Ambiente Estadual, que ele, na tarde dessa quinta-feira, estará proferindo a palestra sobre o GAC, que é o Grupo Programa de Gestão Ambiental, aqui em Santo Antônio de Jesus. Ricardo, qual a importância desse evento que está sendo realizado aqui em Santo Antônio de Jesus, que tem por escopo discutir desenvolvimento sustentável? A questão ambiental, ela vem tendo uma visibilidade muito grande, né? Seja a nível federal e a nível estadual. A dinâmica da legislação hoje em dia está cada vez maior, né? E é importante que os municípios, no geral, promovam esses encontros para discutir, né, junto com o poder público, a sociedade e o setor empresarial, a questão da sustentabilidade, né, do seu território. É importante, nesse momento, as pessoas estarem discutindo que município eu quero para o meu futuro, que município eu quero para os meus filhos, né? O que eu vou fazer agora dará resultado para essa próxima geração. Então, encontros como esses são de suma importância para que a sociedade como um todo, né, possa estar definindo, né, essa forma de gerir a questão do desenvolvimento sustentável no âmbito local, né? Isso é muito importante para nós, para o Estado também, porque sabemos que Santo Antônio de Jesus zela, né, pelo seu espaço e, do ponto de vista do Estado, já está gerando também pelo meio ambiente estadual. Como a SEMA tem agido em todo o Estado para a manutenção das unidades de conservação? Olha, através do INEMA, que é a autarquia da Secretaria de Meio Ambiente, nós temos uma diretoria de unidade de conservação, onde, através dela e seus coordenadores, nós fazemos a gestão de todas as unidades de conservação, seja ela de uso sustentável ou unidade de conservação integral, né? É uma equipe que trata e administra os conflitos, né, dentro dos comitês gestores, né, que traz as demandas da sociedade, das unidades de conservação, no sentido da preservação desses espaços, né, instituídos legalmente. E é uma de suma importância essa diretoria, e a secretaria tem dado muito, muito valor e muita importância a ela, né? Até que ponto, Ricardo, a especulação imobiliária, principalmente nos grandes centros urbanos, tem se constituído ameaça às reservas ambientais? Bom, o aumento da população, né, com o passar dos anos, ele vem cada vez mais antropizando os municípios, né? Você aumenta a população, isso quer dizer que você precisa de mais casa, mais habitação para as pessoas. E esse essa atividade, ela tem que ser controlada pelo poder público municipal e pela sociedade como um todo, né? Então, por exemplo, o PDDM, né, que é o Plano de Diretor Municipal, ele deve prever exatamente isso. Quais são as áreas de expansão que o município deve ter para esse aumento de população? Quais são as áreas que devem ser protegidas, né, que não devem ter essa ação antrópica? E quais são a zona rural desse município, né? Então, através de lei, e essa lei tem que ser discutida amplamente com a sociedade, né? E aí também vai um pouco da sua primeira pergunta, é ali que vocês vão definir, né, como vai ser esse aumento dos empreendimentos, né, imobiliários dentro do município. Como é que funciona o Programa de Gestão Ambiental Compartilhada, conhecido como GAC? O Programa de Gestão Ambiental Compartilhada, ele tem como objetivo principal apoiar os municípios no que refere às suas competências, principalmente a questão do licenciamento ambiental e da fiscalização ambiental. A Lei Complementar 140, ela, de 2011, ela já definiu as competências municipais, né? Que isso é repassado para os Conselhos Estaduais de Meio Ambiente. No caso da Bahia, o SEPRAM, ele, através da sua resolução 4327, ele já criou a tipologia, as atividades através dos portes, o que é de importância, de competência municipal. Obviamente que o Estado não iria dar as costas para o município nesse momento, onde ele está assumindo a sua maioridade ambiental, e o programa, ele vem dar apoio através de capacitação, treinamento para os técnicos municipais, treinamento para representantes dos conselhos municipais de meio ambiente. Ele dá apoio também através da coordenação lá nossa, onde a gente tira as dúvidas
dos técnicos em relação aos procedimentos que devem ser feitos na gestão ambiental como toda, né? A gente também está disponibilizando o Sistema Estadual de Informação Ambiental, que é o sistema do INEMA, que os municípios vão poder ter acesso também. Esse sistema vai trazer bastante agilidade nos procedimentos dos municípios, além de um banco de dados, né, que vai fazer com que as decisões dos técnicos sejam mais bem embasadas, né? E, além disso, nós estamos também apoiando os consórcios intermunicipais de desenvolvimento territorial, né? Esses consórcios, eles abrangem uma determinada quantidade de municípios que, através deles, a gente convenia e a SEMA apoia através de técnicos, né, do consórcio, através de equipamentos como carro, computador, impressora e outros, né, no sentido de que eles possam dar apoio a esses municípios que não têm condição de isoladamente estar podendo manter uma estrutura ambiental para a proteção do seu meio ambiente. E a TV Sage agradece pela sua participação. É um prazer e sempre que necessário é só nos convidar que nós estaremos aqui. Obrigado.